Olá, meu nome é Professor Michio Kaku. Desde o exato instante em que os primeiros hominídeos ergueram os rostos sujos de poeira e cinzas das fogueiras primitivas para contemplar a imensidão do céu diurno, a humanidade tem sido acalentada, embalada e profundamente iludida por uma das mentiras cósmicas mais reconfortantes, perigosas e universais de toda a nossa breve e patética existência biológica. O mito inabalável e dogmático do berço eterno e estático do nosso sistema solar. Nós fomos condicionados, tanto pela escala de tempo incrivelmente minúscula e irrelevante da nossa própria vida biológica, quanto pela narrativa utópica, colorida e irresponsável da cultura pop moderna e da ficção científica de massa, a olhar para o céu azul e a enxergar o nosso majestoso Sol, não como a fornalha termonuclear furiosa, caótica, mutável e entrópica que as equações da astrofísica inegavelmente ditam que ele é, mas sim como uma espécie de lâmpada amarela gigantesca, passiva, benevolente e imutável, um farol de calor perfeitamente calibrado e eternamente fixo, aparafusado no teto do cosmos pelo próprio acaso para aquecer os nossos verões cíclicos, iluminar as nossas colheitas orgânicas e garantir, de forma incondicional e perpétua, a continuidade infinita da nossa espécie. Essa arrogância antropocêntrica absurda, essa crença pueril de que a estrela monumental que nos dá a vida é um mero cenário de fundo desenhado e mantido de forma altruísta e exclusiva para o nosso conforto duradouro, gerou na psique isolada da nossa civilização tecnológica um delírio de onipotência cega e uma falsa sensação de segurança a longo prazo tão absurdamente profunda que nós começamos a tratar a iminente, natural e matematicamente garantida morte do nosso sistema planetário não como o apocalipse termodinâmico inegociável, obliterador e definitivo que a física estelar jura que será, mas como um mero, vulgar e perfeitamente solucionável problema logístico de mudança de endereço de código postal. Hoje, os nossos bilionários da tecnologia e os nossos visionários midiáticos discursam com um orgulho cego, inebriante e francamente infantil sobre a heróica colonização de Marte, sobre a engenhosa construção de redomas de vidro, aço e plástico nas planícies vermelhas e poeirentas inertes do nosso planeta vizinho, ou sobre a mineração de gelo e a instalação de bases habitáveis pressurizadas nas luas congeladas e obscuras de Júpiter e Saturno, vendendo às massas apavoradas a promessa tranquilizadora de que, quando o planeta Terra finalmente falhar debaixo dos nossos pés, seja pela nossa própria estúpida poluição atmosférica letal ou por esgotamento natural de recursos, nós simplesmente empacotaremos as nossas malas digitais biológicas, embarcaremos como heróis em frotas de foguetes reluzentes e faremos um pacífico backup genético da humanidade num planeta reserva seguro, como se o universo inteiro cego, frio e indiferente fosse um vasto e dócil mercado imobiliário à nossa eterna dócil e mimada disposição. No entanto, a física estelar pura, a mecânica nuclear implacável, impessoal e estrita, que rege sem misericórdia o nascimento, o colapso e a evolução irreversível das estrelas da sequência principal, não se importa minimamente com as nossas poesias ilusórias de grandeza, com os nossos projetos bilionários de colonização marciana ou com o instinto orgânico de sobrevivência desesperado e patético de um primata bípede ansioso agarrado a uma rocha. A ciência fria e irrefutável prova sem dar espaço para recurso diplomático que a fuga interplanetária desesperada dentro do nosso próprio sistema estelar não é uma solução definitiva, sagaz e triunfante, mas, na melhor, mais otimista e mais delirante das hipóteses astrofísicas, um patético, efêmero e agonizante adiamento fútil da nossa própria e inadiável execução. Um salto inútil, exaustivo e aterrorizado da frigideira planetária quente diretamente para as chamas colossais de uma fornalha cósmica em expansão desenfreada que devorará absolutamente todas as rochas estéreis sem distinção. A mentira central reconfortante
que sustenta de forma frágil o nosso otimismo cósmico reside pura e simplesmente na nossa completa e trágica incapacidade neurológica de compreender e processar o peso do tempo profundo e a natureza inerentemente orgânica, viva, reativa e mortal da nossa própria estrela-mãe. O sol que queima a sua pele e ofusca os seus olhos úmidos hoje no céu límpido de uma tarde banal de verão não é, em hipótese absoluta nenhuma, a mesmíssima entidade celestial, benigna, morna, pacífica e equilibrada que iluminou os oceanos rasos inertes da Terra primordial há insondáveis 4 bilhões de anos, quando as primeiras cadeias aleatórias de aminoácidos começaram frouxamente a se replicar na sopa química quente do passado profundo. E com uma certeza matemática implacável, ditatorial e aterradora que gela o sangue e aniquila de vez qualquer esperança vã, ele também não será física, estrutural e termodinamicamente o mesmíssimo Sol sereno e amarelo daqui a 1 bilhão, 2 bilhões ou 5 bilhões de longos e arrastados anos. Uma estrela comum do cosmos não é uma gigantesca rocha inerte, morta e estática a flutuar no vácuo passivamente. Ela é um colossal reator de fusão nuclear em ebulição, uma abominação de plasma hiperaquecido e campos magnéticos contorcidos que trava, cega e silenciosamente a cada ínfimo milionésimo de segundo exato da sua torturante existência. Uma guerra existencial, violenta, incansável, equilibrada e colossal contra a força esmagadora, implacável, fria e assassina da sua própria e astronômica massa gravitacional, que tenta incessante e pesadamente colapsá-la sobre si mesma até a esmagar num ponto negro de singularidade nula. Para vencer heroicamente esta batalha estrutural de momento a momento, para não desmoronar num silêncio negro de um buraco sem fundo ou numa minúscula anã branca prematura sem brilho, o núcleo denso do nosso Sol está literalmente e fisicamente obrigado pela natureza a queimar, esmagar, fundir e aniquilar assustadoras, incompreensíveis e estrondosas 600 milhões de toneladas métricas brutas de hidrogênio puro em hélio denso a cada mísero, banal e singelo tic-taquear de segundo no relógio do universo, transformando uma fração infinitesimal e sagrada dessa massa perdida em pura energia irradiada através da já dissecada equação letal de Albert Einstein, gerando a formidável radiação gama e a pressão térmica descomunal que viaja até a superfície, empurra as camadas pesadas e exteriores da estrela para fora e mantém, num delicado fio de navalha estatístico, a sua forma esférica luminosa, quente e majestosa intacta contra a pressão avassaladora do seu próprio peso escuro. Mas essa colossal e aterradora guerra de atrito termodinâmica infinita tem um custo físico insidioso, um preço invisível, não linear e estritamente letal, venenoso e implacável, cobrado com juros cósmicos mortais para qualquer mísero parasita biológico que tenha o azar e o infortúnio existencial de habitar a zona habitável circundante banhada por essa luz. À medida que o suprimento estrito e finito de hidrogênio original é impiedosamente e cegamente fundido, devorado, aniquilado e esgotado nas entranhas nucleares profundas abissais do núcleo cego, deixando para trás no seu rastro letal um acúmulo denso, inerte, morto e pesado de incombustíveis, cinzas, sufocantes, de hélio estrutural. O núcleo solar colapsa sob si mesmo, tornando-se de forma irreversível, progressivamente e perigosamente mais comprimido, muito mais denso e de forma paradoxal e absolutamente apocalíptica para os mundos exteriores, absurdamente mais aquecido, forçando a estrela inteira, numa reação de pânico inercial, queimar o seu combustível volátil restante de uma forma cada vez mais furiosa, acelerada, insana e violenta, apenas para conseguir manter de pé a sua pressão vital de sustento contra a gravidade esmagadora mútua. Este processo físico reativo de aquecimento terminal não é um evento dramático,
cinematográfico e repentino que acontecerá subitamente do nada num fatídico e longínquo dia no absoluto fim dos tempos. Ele é uma escalada gradual, cega, microscópica e letalmente irreversível que está, sem sombra de dúvida ou clemência cósmica, a acontecer ativamente e furiosamente neste exato, real e aterrador milissegundo em que você lê e respira, fazendo com que a fornalha aumente o seu fogo lentamente, elevando a luminosidade inerente geral do nosso Sol inegociável e imperativamente a uma taxa letal inexorável de cerca de precisos e fulminantes 10% a cada bloco de 1 bilhão de lentos e pesados anos na cronologia da evolução. A famigerada zona habitável dourada do Sistema Solar, aquela faixa invisível, minúscula, incrivelmente frágil, providencial e sagrada de distância orbital exata, onde a temperatura do vácuo permite o luxo milagroso da existência da água doce e salgada no seu fluido e raro estado líquido, a tinta fundamental irrenunciável e química para a pintura gloriosa de todo o vasto quadro da complexa vida biológica orgânica, não é, por conseguinte, físico inexorável, uma linha ou fronteira fixa, não é, demarcada a giz perpétuo e imutável no asfalto escuro do universo tridimensional que nos rodeia. Ela é, na mais horrível e nua realidade das coisas, uma argola geométrica móvel cega, uma guilhotina ardente em constante expansão silenciosa que está contínua, letal, furiosa e ininterruptamente a ser empurrada impiedosamente para o exterior frio e escuro, afastando-se com voracidade do Sol e varrendo e esfregando os planetas rochosos internos, indefesos com um insensível, cego e impiedoso maçarico, gigante invisível de radiação de intensidade exponencial e crescente. Acreditar cegamente com otimismo eufórico e tecnologia de foguetes de papelão que transladar a nossa orgulhosa civilização trilionária para a órbita rarefeita de Marte ou escavar patéticas cidades poeirentas, subterrâneas, claustrofóbicas, escondidas em colônias rochosas no solitário cinturão de asteroides escuros, nos protegerá magicamente ou de forma astuciosa e definitiva da fúria entrópica de escala colossal da nossa própria e amada estrela agonizante em fúria termodinâmica é, num rigor geométrico perfeito, o equivalente exato, estúpido, racional e hilariante a uma insignificante formiga que tenta desesperadamente escapar de uma casa inteira de madeira velha que está a arder em labaredas incontroláveis absolutas, mudando-se calmamente debaixo da geladeira da cozinha em chamas diretamente para o aconchego macio do sofá da sala de estar, que começará a queimar 10 minutos depois. O fogo destrutivo não é local. O fogo não obedece a fronteiras do solo. O fogo é cósmico, estrutural, sistêmico, absoluto e inteiramente inescapável a longo prazo prático, e o incêndio abissal termodinâmico cego que o Sol prepara impessoalmente nas suas entranhas esmagadas não deixará, em hipótese remota alguma, rigorosamente nenhum único cômodo congelado ou poeirento do nosso precioso e minúsculo sistema estelar ileso. Nós olhamos romanticamente e com os olhos marejados de ignorância adolescente para o cintilar inofensivo das constelações cegas no céu noturno límpido e romantizamos infantil e inutilmente a ilusão barata da eternidade estática de pedra, ignorando de forma puramente suicida, voluntária e trágica que a nossa permanência gloriosa e maravilhosa neste minúsculo e belo oásis azul, cintilante e líquido, não é de modo algum, e nunca foi, um direito de posse divino, incontestável, ou adquirido por qualquer privilégio da razão superior de existir no cosmos caótico, mas tão somente um mero, fugaz e esgotável contrato de aluguel biológico a termo estupidamente curto e inegociavelmente estrito, cujo senhorio opressor e silencioso é um maciço reator atômico cego, impessoal, violento e desprovido da menor faísca de empatia cósmica orgânica
que pelas puras leis fundamentais de consumo de combustível e massa inercial de conversão letal, já assinou e selou com tinta invisível de fótons mortíferos o nosso impiedoso aviso matemático e final de despejo ardente e derretimento total garantido. Não existe, no repertório técnico humano, qualquer forma ou hipótese de fuga diplomática falaciosa a esta burocracia do calor cego. Não existe um profundo, blindado e invulnerável bunker de concreto armado, parede de titânio resfriada, a nitrogênio líquido ou espesso e especulativo escudo defletor de campo magnético futurista de Hollywood que tenha sequer uma milésima de minúscula fração da força hercúlea necessária ou do tamanho planetário exato e formidável para desviar, abrandar ou travar a espessa e brutal torrente de plasma hiperaquecido ou o avanço cego do raio destrutivo da física nuclear natural ininterrupta e incontornável de uma colossal estrela solitária da sequência principal forçada contra as cordas inquebráveis da sua extinção. E para compreendermos com uma exatidão clínica paralisante e gélida por que motivo exato e esmagador absoluto os nossos sonhos patéticos utópicos e juvenis de imortalidade ou refúgio planetário permanente interestelar encontram-se rigorosamente e fisicamente vaporizados e mortos na poeira muito antes mesmo de as nossas heróicas naves imaginárias terem tempo de abastecer os tanques escuros de decolagem. E por qual razão impiedosa exata e assustadoramente surpreendente, antecipada e ignorada pela teimosia da massa, a doce e verde terra, na qual pisamos agora em paz amnésica, não precisará, de todo, ficar pacientemente à espera amorosa por eras incontáveis pelo fim distante, grotesco e inchado espetáculo do fogo monstruoso do Sol a crescer de forma letal para ser, na sua superfície líquida e atmosférica azul clara, sumariamente executada pela asfixia, tostada nas entranhas e limpa de forma definitiva e esterilizada do cego mapa cósmico, nós precisamos forçosamente, despindo o nosso ego, descer de forma dolorosa, crua e irrevogável ao abismo lógico e descritivo brutal a seguir, para testemunharmos, com o coração orgânico em compasso amedrontado e desolado, bater na boca seca perante o inexorável desfecho universal cego, o indescritível poço gravitacional esmagador da desesperante fome do núcleo em colapso negro impiedoso e a mecânica termodinâmica gélida sombria, doente e matemática pura de um desespero solar cósmico que nos ditará sentenças letais e negociáveis do amanhã, onde finalmente e cruelmente entenderemos atônitos, com um frio nó cego sufocante que corta o ar seco ríspido na garganta, que a nossa enorme, vital e luminosa estrela amarela, outrora benevolente, generosa e pacífica, não se transformará num gigantesco monstro, aniquilador vermelho de fome letal, insaciável e demente por capricho sádico perverso, ódio da vida ou por uma inexplicável maldade impessoal, vil arquitetada sombria, mas sim única e estritamente pelo fúnebre destino ditatorial em queda de que, na sua aterradora, majestosa e trágica agonia final desesperada, formidável e colossal, de lutar cega, no último sopro quente e letal contra o peso vazio escuro do nada absoluto, somente para não acabar fria e silenciosamente morta e ser para sempre dolorosa e eternamente esmagada em cinzas pela indomável força esmagadora invisível da sua implacável própria esmagadora gravidade infinita escura. Ela simplesmente e miseravelmente precisará enlouquecer estruturalmente as engrenagens atômicas da fornalha inteira, desequilibrar o seu tecido gasoso incandescente, rasgar histericamente de dentro para fora, sob asfixia e calor, a sua própria arquitetura majestosa, equilibrada dourada, e, num ato cego, formidável, impessoal, macabro, insano e impiedoso, final de desespero biológico letal e fúnebre canibalismo termodinâmico avassalador, expansivo absoluto, devorar, asfixiar, desintegrar, derreter, apagar e vaporizar de forma instantânea sem ruído, piedade, absolvição, tempo e sem restos
e cinzas ou poeira deixada para tristes histórias absolutamente. Integralmente, tudo o pó metálico, os mundos de mares frios, as memórias e todos os insignificantes trágicos efêmeros, cegos parasitas, biológicos, mortais bípedes, fracos e arrogantes, tristes, ignorantes, passageiros, iludidos, tristes, fracos, poeirentos e cegos, que um triste e longínquo idílico outrora azul, dia quente, belo, verde úmido, tiveram em vão e ilusão, a frágil, orgulhosa, pálida, louca, inútil, fútil, irônica, estúpida, fraca, pequena, banal, demente, amaldiçoada, cega, irrisória, infeliz e derradeira, ignorante, audácia, orgulhosa, arrogância de a venerar, sorrindo para a cegueira estéril, divina, estática e a ousar cegamente, chamar com paz, amor, posse, propriedade cega, doce de refúgio, quente, sagrado, eterno berço, morno amoroso, verde único, de intocável, majestoso, insubstituível e pacífico, inofensivo, familiar, inquebrável, tranquilo, permanente, cego e eterno, intocável, dócil, doce, verde, amado, sagrado, impenetrável, doce, familiar, amado, seguro, eterno, divino, doce, quente, inofensivo, morno, lar inviolável e inegociável da sua cega passageira, breve existência poeirenta esquecida, perdida, exilada na amnésia da insignificância do frio imperturbável, sombrio, gelado, infinito do inclemente vazio, espacial, sideral, escuro e indiferente, da abissal noite mudo-morta. Para compreendermos a magnitude absoluta do horror termodinâmico que aguarda a nossa frágil, patética e irrelevante rocha azul no abismo do tempo profundo, nós precisamos urgentemente abandonar a nossa perspectiva terrestre, provinciana e reconfortante, arrancar a nossa imaginação do conforto dos nossos céus azuis e mergulhar a nossa mente de forma crua, dolorosa e irreversível nas profundezas esmagadoras, cegas e inimagináveis do próprio coração incandescente da nossa estrela, um lugar infernal onde a física clássica que nós conhecemos nos nossos laboratórios amenos é sumariamente torturada, retorcida e levada a extremos de insanidade matemática pura. O núcleo do nosso Sol, o altar sagrado de onde emana a força que permite a própria existência da biologia terrestre, não é, em hipótese cósmica alguma, uma fornalha pacífica, estável ou um motor de engenharia perfeita e inesgotável, desenhado por um arquiteto benevolente para funcionar pacificamente pela eternidade afora. Ele é, na sua mais nua, aterradora e violenta essência, o palco claustrofóbico e contínuo da guerra mais colossal, brutal, silenciosa e desesperadora de todo o universo. Observável, um conflito de proporções titânicas conhecido friamente pelos astrofísicos como o equilíbrio hidrostático. Nesta arena esférica abissal, duas forças fundamentais, cegas, amorais e de poder incomensurável, digladiam-se a cada bilionésimo de milissegundo com uma fúria inegociável, segurando a existência de todo o nosso sistema solar pela garganta num impasse estrito e aterrorizante. De um lado, empurrando implacavelmente para dentro, com um peso infinito, escuro e assassino, encontra-se a monumental força da gravidade, o peso incalculável de octilhões de toneladas métricas de gás estelar incandescente que deseja única, obsessiva e estritamente colapsar toda a estrela sobre o seu próprio centro geométrico, esmagando-a até a converter num grão morto, denso e sepulcral de trevas no tecido do espaço-tempo. E do outro lado, lutando desesperadamente de baixo para cima, de dentro para fora, como um escudo trêmulo, frenético e exausto, tentando repelir a morte iminente, encontra-se a pressão de radiação, a colossal torrente de energia cinética, fotônica e térmica gerada pelo violento, ininterrupto e agressivo processo de fusão nuclear, onde átomos básicos são esmagados uns contra os outros até derreterem as suas próprias identidades quânticas num clarão de libertação energética. Enquanto estas duas titânicas forças se mantiverem em rigoroso, perfeito e milimétrico empate, a estrela sobrevive, brilha pacífica no nosso céu diurno
ampara a órbita dos nossos planetas e permite a fútil ilusão humana de eternidade. Contudo, a tragédia inerente e o decreto de morte, assinado no próprio nascimento de qualquer estrela da sequência principal, reside no facto insofismável de que a gravidade é uma força passiva, eterna, infinita, inexaurível e paciente que não gasta energia para existir e esmagar, ao passo que o escudo de fusão nuclear, que nos protege da aniquilação gravitacional, é uma máquina termodinâmica faminta, dependente e escrava de um suprimento estritamente finito, contado e esgotável de munição atômica, dependendo do sacrifício constante do elemento mais leve, simples e primordial do cosmos, o hidrogênio. Para manter o empurrão furioso para fora e impedir que a gravidade vença a guerra de atrito e esmague a estrela hoje, o núcleo solar está a ser obrigado, numa demonstração de voracidade mecânica que foge à compreensão de qualquer mente primata, a devorar, fundir e transmutar o equivalente a 600 milhões de toneladas métricas de hidrogênio puro a cada único, mísero e banal segundo que passa no seu relógio biológico enquanto você respira alheio na superfície da Terra. É um canibalismo elementar de proporções monstruosas, onde a estrela queima a sua própria carne fundacional num ritmo frenético e alucinante apenas para conseguir comprar mais um ínfimo instante de estabilidade estrutural precária contra as paredes invisíveis do colapso. E é aqui, nas engrenagens cegas e impessoais do tempo profundo, que a equação termodinâmica do desespero começa a desenhar, com uma tinta radiativa e indelével, o fim irrevogável da nossa história planetária, porque a física nuclear dita que quando você funde ferozmente átomos leves de hidrogênio sob temperaturas e pressões abissais, na esperança de extrair energia pura, o processo não evapora a matéria por completo, mas deixa invariavelmente para trás um subproduto, uma sobra indigesta, uma cinza estelar morta, densa e absolutamente inútil para a fornalha atual. O elemento hélio. À medida que os bilhões de longos e implacáveis anos se arrastam na esteira cósmica silenciosa, o núcleo do nosso Sol vai se transformando num imenso, pesado e letárgico cemitério de cinzas de hélio, um coração morto que se acumula perigosamente no centro exato da estrela, ocupando espaço vital, não gerando qualquer tipo de energia ou pressão salvadora por si próprio devido à incapacidade da estrela, nesta fase da sua vida, de atingir a temperatura absurdamente alta necessária para acender e fundir esse hélio incômodo. Com o passar das eras implacáveis, este caroço inerte, sufocante e monstruoso de hélio cresce como um tumor termodinâmico letal, empurrando o hidrogênio fresco, vital e combustível cada vez mais para as bordas periféricas e apertadas do núcleo, reduzindo de forma sádica e contínua a área onde a fusão salvadora e protetora pode fisicamente e eficientemente ocorrer. O motor estelar está, na sua mais aterrorizante literalidade mecânica, a ficar sem oxigênio atômico, a engasgar nas suas próprias toxinas radioativas incombustíveis, vendo o seu combustível primordial esgotar-se de forma matemática, fria, ditatorial e sem qualquer chance remota de reabastecimento externo no vácuo estéril. E quando o inevitável ponto de ruptura atômica for finalmente cruzado, quando a reserva central de hidrogênio secar ao ponto de a pressão de radiação gerada pelas reações remanescentes fraquejar, vacilar e já não for remotamente suficiente para suportar as bilhões e bilhões de toneladas de massa estelar incandescente que pressionam de cima para baixo com um peso demoníaco, a trégua de bilhões de anos do equilíbrio hidrostático será abruptamente, violentamente e irrevogavelmente quebrada. E a paciente, silenciosa e assassina gravidade sairá vitoriosa do impasse, iniciando a execução sumária e impiedosa da estrela ao desencadear o temido e apocalíptico colapso do núcleo. No instante em que o escudo de fusão falha, o núcleo inerte de hélio, já desprovido de defesas térmicas,
despenca sobre si mesmo num colapso inercial, sendo esmagado de forma brutal, avassaladora e cega pelo peso incomensurável de toda da estrela que desaba repentinamente em direção ao centro num pânico gravitacional indescritível. Mas as leis da termodinâmica de gases, na sua perversidade labiríntica e contraintuitiva, ditam uma regra absoluta e irônica que selará o destino da Terra de forma paradoxal, determinando que quando você comprime violentamente um volume colossal de gás num espaço minúsculo e hiperdenso, você não o apaga ou o esfria, mas você o obriga a aquecer de forma vertiginosa, alucinante e incontrolável. À medida que a monstruosa e inclemente gravidade aperta, tritura e comprime o caroço morto de hélio para uma densidade que faria o aço parecer fumaça rala, a temperatura interna do núcleo morto, em colapso, dispara em flecha, saltando das habituais 15 milhões de graus Celsius para 20, 30, 40, até se aproximar dos insanos 100 milhões de graus. E este superaquecimento demente, histérico e cego, gerado puramente pelo desespero do esmagamento gravitacional, é o gatilho, a faísca infernal que desencadeia a anomalia estrutural mais pavorosa e destrutiva que a nossa estrela já conheceu e que orquestrará a asfixia do nosso planeta muito antes que as chamas finais nos engulam. Esse calor residual excruciante, radiante e enlouquecido que vaza do núcleo moribundo e comprimido atinge com uma violência inaudita as camadas de gás imediatamente adjacentes e superiores, uma fina camada periférica onde ainda repousa uma modesta quantidade de hidrogênio fresco e intocado que nunca havia tido a oportunidade de ser queimado. Banhada por este calor basal demente e forçada a uma pressão inimaginável, esta casca esférica de hidrogênio exterior subitamente incendeia-se, acendendo-se com uma fúria termonuclear desproporcional, espasmódica e cega, fundindo o seu conteúdo a uma taxa 1000 vezes mais rápida, desesperada e histérica do que o velho núcleo pacífico costumava fazer nos seus dias de glória amarela, num fenômeno conhecido e temido na astrofísica planetária como a queima em casca. O Sol, na sua agonia de morte, não se apaga como uma lareira que fica sem lenha e adormece no frio do escuro cósmico. Ele entra em convulsão térmica, torna-se esquizofrênico na sua gestão de energia e, num ato reflexo, monstruoso e biológico de sobrevivência cega perante a força esmagadora do seu próprio peso, tenta desesperadamente inflar os pulmões e gerar energia suficiente para não ser aniquilado pela gravidade profunda, mas a intensidade pura, brutal, caótica e desmedida desta nova e superaquecida fornalha periférica em casca gera uma pressão de radiação radiativa e fotônica tão obscenamente gigantesca, violenta e descomunal que empurra as imensas, gasosas e espessas camadas externas do Sol para fora do seu confinamento original, forçando a estrela inteira a expandir-se mecanicamente como um imenso balão de plasma prestes a explodir. É o paradoxo supremo, macabro e aterrador da evolução estelar final, a ironia sádica que condena os planetas menores. Precisamente porque o coração denso da estrela está morto, exausto, frio de combustível e a encolher miseravelmente esmagado sobre o seu próprio peso na escuridão interna, o corpo externo e visível da mesma estrela é violentamente forçado a inchar, dilatar e inchar com uma fome monstruosa, projetando a sua fotosfera incandescente para engolir ativamente e impiedosamente quilômetros e milhões de quilômetros do vácuo circundante, quebrando fronteiras divinas estabelecidas há bilhões de anos e avançando como uma parede colossal e imparável de fogo nuclear cego, rubro e consumidor em direção ao espaço habitado pelas pedras inertes que orbitam em seu redor. A estrela deixa de ser um motor pacífico e harmonioso de vida. Deixa de emitir a luz branca e morna que filtrou e permitiu a fotossíntese delicada nas folhas das nossas velhas árvores terrestres
de clorofila e converte-se irreversível e estruturalmente num monstro termodinâmico descompensado, inchado, instável e raivoso. Uma fera de plasma descontrolado cuja fisiologia atômica entrou em colapso total sob o jugo da própria entropia inegociável do universo. E é exatamente esta reação em cadeia invisível, silenciosa, matemática e profundamente sepultada a 100 milhões de quilômetros de profundidade sob os nossos pés, na fornalha insondável do núcleo em colapso sob a sua própria cinza inútil, que dita sem apelação teórica ou salvação engenhosa que a tranquilidade climática em que vivemos é, na verdade, uma bomba-relógio astrofísica com o pavio biológico aceso, irreversivelmente encurtado a cada fusão atômica, cujo processo implacável e galopante de aquecimento histérico periférico enviará ondas de choque térmicas mortíferas e exponenciais pelo vácuo muito, mas incrivelmente e desesperadoramente muito antes de a superfície visual do próprio monstro vermelho sequer arranhar a nossa modesta vizinhança orbital física. A termodinâmica do desespero solar não aguardará pela sua fase final gigantesca e visualmente espantosa para iniciar o seu macabro e cego trabalho de limpeza geológica, de esterilização sumária da vida na pequena Terra Azul. As próprias leis inquebráveis de luminosidade irradiada, acopladas à espiral de calor em expansão do núcleo desesperado, garantem de forma aterradora e matematicamente precisa que a irradiação solar que banha as nossas delicadas atmosferas de gases de estufa não vai aumentar, de forma pacífica ou amigável, mas vai multiplicar-se com uma velocidade predatória cega que desestruturará atrozmente, letalmente e quimicamente toda a balança milagrosa hídrica e biológica que nós orgulhosamente chamamos de biosfera intocável e eterna, o que nos empurra brutalmente com a mente aterrorizada e os olhos fixos na fúria cega da matemática estelar, implacável e doente, de encontro à aterradora e implacável a seguir, onde o foco sádico sairá da mecânica fria do núcleo morto das cinzas de hélio denso e descerá com o peso de uma bigorna de calor radioativo diretamente sobre os nossos preciosos oceanos salgados terrestres de águas profundas protetoras, provando com uma crueza indescritível, impessoal, asfixiante e letal que a humanidade, na sua crença de que fugirá de um inferno de chamas em foguetes reluzentes rumo às distantes luas geladas inóspitas, não terá sequer a mínima, fugaz e trágica oportunidade cósmica poética de sobreviver para assistir espantada ao majestoso céu estrelado cego ser invadido e engolido por um sol gigantesco monstruoso de luz vermelha infernal, simplesmente porque a implacável, inegociável e fervente fervura dos oceanos em curso e o fim silencioso, letal, ditado pelo aumento demente e gradual, inquebrável da luminosidade invisível do ente solar, já terá esterilizado, asfixiado, cozinhado vivo e dissolvido todos os nossos sonhos biológicos molhados numa espessa atmosfera tóxica em fuga muito, antes sequer do fogo final monstruoso vermelho conseguir e ditar o seu impiedoso, engolfador e sumário toque de recolher cósmico avassalador, brutal absoluto e fúnebre sem rastro ou qualquer memória cega deixada na poeira calcinada da rocha amaldiçoada. Desde o exato instante em que os primeiros hominídeos ergueram os rostos sujos de poeira e cinzas das fogueiras primitivas para contemplar a imensidão do céu diurno, a humanidade tem sido acalentada, embalada e profundamente iludida por uma das mentiras cósmicas mais reconfortantes, perigosas e universais de toda a nossa breve e patética existência biológica. O mito inabalável e dogmático do berço eterno e estático do nosso sistema solar. Quando a cultura popular condescendente e os épicos cinematográficos de ficção científica tentam ilustrar o apocalipse solar e o fim derradeiro do nosso pequeno planeta azul, eles cometem invariavelmente o erro poético, reconfortante
e absurdamente falacioso de pintar um quadro dramático onde os últimos heróis remanescentes da humanidade, vestidos com trajes espaciais rasgados e rostos suados, permanecem heroicamente de pé sobre uma planície desértica, olhando para cima com reverência e terror, para um céu noturno que foi completamente engolido e substituído por uma monstruosa, colossal e inchada esfera de plasma vermelho e furioso que ocupa todo o horizonte visual, sugerindo com uma ingenuidade pueril e mentirosa que nós, os frágeis seres biológicos, feitos de carbono e água líquida, teríamos de alguma forma mágica a resiliência estrutural, o tempo geológico e a capacidade termodinâmica de sobreviver e testemunhar a fase final e grotesca da expansão do nosso Sol em gigante vermelha. A astrofísica mais elementar, implacável e desprovida de qualquer emoção cinematográfica, estilhaça essa fantasia romântica de sobrevivência tardia com uma brutalidade gélida, revelando que a nossa espécie e toda a complexa e ruidosa teia de vida que rasteja, nada e voa sobre esta crosta continental, não terá sequer o privilégio visual macabro, a oportunidade estética ou a resistência térmica para ver o Sol mudar a sua cor para os tons rubros do fim dos tempos, simplesmente porque a sentença de morte, a execução sumária e a esterilização absoluta da biosfera terrestre não serão orquestradas pelo fogo devorador da coroa solar em expansão, mas sim por um assassino infinitamente mais silencioso, invisível, metódico e inescapável que já foi acionado e está a operar neste exato milissegundo nas engrenagens termodinâmicas invisíveis do nosso sistema. A fervura lenta, inexorável e asfixiante dos nossos próprios oceanos salgados. Nós fomos iludidos a acreditar que a ameaça letal advém do tamanho físico da estrela, mas o verdadeiro gatilho do extermínio reside pura e estritamente na radiação invisível e no aumento microscópico da luminosidade basal que nós abordamos na dissecação da fome do núcleo, à medida que o centro do Sol colapsa letárgica e progressivamente sob as próprias cinzas mortas de hélio, e a queima da casca de hidrogênio periférica se torna cada vez mais histérica, espasmódica e furiosa para compensar o peso gravitacional esmagador, a quantidade bruta de energia fotônica irradiada para o vácuo gelado do espaço aumenta numa taxa matemática perfeitamente constante, impessoal e inegociável de cerca de 10% a cada bloco inquebrável de 1 bilhão de anos. Para o universo imenso, caótico e indiferente, um incremento energético de meros 10% na potência de uma estrela anã amarela insignificante é um flutuar estatístico, um ruído de fundo ridículo e imperceptível no balé titânico das galáxias supermassivas. Mas para a minúscula, hipersensível e incrivelmente frágil rocha azul, que orbita a exatos 150 milhões de quilômetros de distância, na corda bamba milimétrica da zona habitável, esse mesmo microscópico acréscimo de radiação térmica é o equivalente matemático, biológico e climático a um decreto de genocídio absoluto, uma ordem de fervura inelutável que acionará o mecanismo termodinâmico mais perverso, destrutivo e incontrolável que a climatologia planetária conhece: o efeito estufa descontrolado. A estabilidade climática amena que nos permitiu evoluir de primatas assustados para construtores de arranha-céus, essa doce e úmida ilusão primaveril que chamamos de Holoceno, depende inteiramente e exclusivamente de um delicado termostato biogeoquímico, de um balanço térmico frágil, onde a fina camada de gases de estufa na nossa atmosfera retém apenas o calor exato e necessário para manter a água da superfície no seu raro, milagroso e vital estado líquido, impedindo que ela congele perpetuamente numa bola de neve estéril ou evapore para o vácuo hostil. Mas quando aquele aumento inexorável de 10% da fúria luminosa solar finalmente atingir a Terra com o peso de uma bigorna de fótons implacáveis, esse termostato milenar será arrancado, quebrado e estilhaçado para sempre,
não por culpa da nossa poluição industrial contemporânea e insignificante de dióxido de carbono, mas pelo peso esmagador da física estelar natural. A temperatura média global da superfície continental e oceânica começará a subir, no início de forma imperceptível e disfarçada por secas mais longas e verões mais cruéis, mas rapidamente escalará para patamares doentios, insanos e letais para a frágil bioquímica das proteínas celulares. E é aqui que o verdadeiro pesadelo hídrico começa a sua espiral da morte, porque a água, a própria substância sacrossanta, pura e divina que nós reverenciamos como o elixir inviolável, a origem, o sustento e o pilar mestre de toda a vida orgânica e pulsante na Terra, possui uma propriedade física traidora e fatal. Sob a forma de vapor gasoso invisível, a água é um gás de efeito estufa incrivelmente formidável, potente e agressivo, vastamente superior e mais retentor de calor fotônico do que o vilanizado gás carbônico que os nossos motores vomitam diariamente. À medida que o Sol envelhecido bombeia mais radiação ofuscante e energia cinética para o nosso sistema fechado, os vastos, profundos e escuros oceanos terrestres que cobrem 70% do nosso globo começarão a aquecer, não apenas na sua fina superfície ensolarada, mas nas suas entranhas de pressão abissal, e a água líquida, inevitavelmente e violentamente, começará a evaporar num volume colossal, absurdo e sem precedentes geológicos, injetando bilhões e trilhões de toneladas de vapor de água quente, denso e asfixiante na nossa frágil e fina atmosfera superior. Este excesso brutal de vapor atuará imediatamente como um cobertor térmico espesso, opaco, asfixiante e letal que aprisionará com garras de ferro o calor irradiado pela superfície terrestre, impedindo implacavelmente que ele escape e se dissipe no frio reconfortante e salvador do vácuo cósmico exterior. Com o calor letal trancado e rebatido de volta para baixo, a temperatura da superfície rochosa e dos mares remanescentes subirá com uma violência ainda mais galopante e aterradora, o que, por sua exata e sádica vez matemática, forçará uma quantidade ainda mais monstruosa e grotesca de água líquida oceânica a ferver e a transmutar-se em mais vapor asfixiante, engrossando ainda mais o cobertor atmosférico mortífero num ciclo de feedback positivo diabólico, fechado, cego, autoalimentado e absolutamente irreversível, onde não há parlamentos, tecnologias de captura de carbono humanas ou milagres divinos que possam sequer arranhar a inércia colossal desta máquina termodinâmica de morte planetária, assegurando sem clemência que muito antes de o Sol se tornar uma esfera vermelha expandida que rasga o céu, a água líquida terá sido completamente e violentamente erradicada da face do nosso lar. Os magníficos recifes de coral, as florestas submarinas de algas gigantes, os cetáceos majestosos de toneladas de músculos e as minúsculas bactérias marinhas, assim como toda a civilização humana remanescente que ingenuamente e teimosamente tiver tentado adaptar-se, construir cidades flutuantes patéticas ou abrigos subterrâneos refrigerados à energia atômica demente, serão impiedosamente cozinhados vivos numa sopa asfixiante de alta pressão hiperaquecida e vapor escaldante, enquanto os próprios oceanos globais, os berços maternos primordiais e escuros de onde toda a vida eucariótica rastejou para a lama úmida continental há eras, irão literalmente ferver, borbulhar, evaporar e desaparecer, reduzindo-se a vastas, áridas, salgadas, cáusticas e estéreis planícies rachadas de lama cozida, crateras de sal cristalizado brilhante e abismos de poeira tóxica quente e varrida por ventos furiosos e densos de um inferno atmosférico que ninguém restará biológico, racional e lúcido para chorar ou sequer testemunhar. Mas a tortura química estéril, imposta pelo universo cego, indiferente, matemático e estático, não encerra a sua obra de aniquilação perfeita,
com a simples vaporização estéril da nossa água, pois o espaço sideral e a fúria estelar possuem um mecanismo insidioso para garantir que esta secura não seja uma condição térmica passageira, mas sim uma mutilação geológica irreversível, definitiva e eterna para a pobre e agonizante rocha azul que nos abrigou. O vapor de água escaldante, agora aprisionado em quantidades absurdas e asfixiantes na alta e rarefeita atmosfera terrestre, será exposto crua e desprotegido, sem qualquer escudo brando de ozônio ou campo protetor suficiente, à radiação ultravioleta violenta, penetrante, esterilizante e letal que o Sol, cada vez mais furioso e luminoso na sua batalha de contração do núcleo cego, continua a vomitar no seu vento solar constante. Esta radiação de alta energia cinética atuará como bilhões de pequenas lâminas quânticas invisíveis afiadas que colidirão impiedosamente e fisicamente com as pesadas moléculas de água em suspensão gasosa, rasgando e dissociando quimicamente a sua frágil e milagrosa estrutura molecular atômica, separando cirúrgica e letalmente o átomo denso e reativo de oxigênio dos dois minúsculos, leves e velozes átomos de hidrogênio que formavam a matriz hídrica sagrada. O oxigênio, sendo um elemento mais pesado, metálico e ancorado pela fraca gravidade residual do nosso pequeno globo doente, afundará lentamente de volta para a crosta esturricada quente para oxidar cegamente, enferrujar tristemente e queimar as pedras sem sentido num processo estéril de corrosão planetária, enquanto o hidrogênio, o bloco de construção mais leve, fundamental, escorregadio e primordial de todo o cosmos, já sem os vínculos moleculares que o prendiam à poça de água da gravidade, planetária modesta atingirá facilmente a velocidade de escape mecânica local e irá vazar irrevogavelmente, silenciosamente e ininterruptamente para a escuridão absoluta do vácuo espacial profundo inerte, sem rastro poeira, ou saudade fúnebre amaldiçoada cega, levado e varrido cego pelo furioso e incessante vento solar radiativo mudo, sendo sangrado gota molecular gasosa a gota molecular leve para fora da órbita do globo, até que o planeta inteiro fique absolutamente, intrinsecamente e geologicamente desidratado e seco, até ao seu núcleo magmático derretido inferior impenetrável. A água não apenas evapora, a própria essência química hídrica sangra e esvai-se para o vácuo irrevogavelmente letal, garantindo inegavelmente, com matemática fúnebre brutal, que mesmo que a nossa estrela morta, por um passe impossível de mágica divina, impossível retrocedesse às suas engrenagens atômicas loucas da fusão colapsante morta e esfriasse cega, amena e docemente a sua juventude amarela longínqua, outrora calma, a Terra jamais poderia recuperar, em hipótese remota física nenhuma e sob nenhum prazo geológico cego estéril, incalculável e amargo, os seus oceanos rasgados, dilacerados, levados pelo abismo, permanecendo como uma múmia esférica cósmica ressecada e esturricada morta de sede para todo e absoluto sempre. E como golpe de misericórdia termodinâmico colossal e estrutural inquebrável sobre o túmulo de poeira calcinada quente daquilo que um dia orgulhosamente chamamos Império Azul, cintilante da civilização primata inebriada e vã arrogante tecnológica divina humana, a completa total e letal remoção asfixiante, silenciosa hídrica dos oceanos da equação de vida terrestre, irá colapsar e estilhaçar o último, mais majestoso e imperceptível motor de suporte de estabilidade geológica basal que mantinha o equilíbrio do ciclo do carbono a longo prazo, cego inegociável, letárgico milenar. As poderosas, letárgicas e colossais placas tectônicas da crosta terrestre sólida. A água líquida salgada dos mares, além de abrigar as baleias mortas e os nossos mergulhos esquecidos, funcionava como o lubrificante mecânico geológico supremo formidável, indispensável, essencial nas zonas cegas profundas abissais de subducção continental no manto magmático,
permitindo que os imensos pratos continentais de granito grosso espesso pudessem deslizar, mergulhar lentos serenos mornos e reciclar impessoalmente, sem travar a sua rocha, no interior fervente orgânico do globo opaco, num ciclo de respiração mineral majestoso, silenciador vital, que puxava e engolia impiedosamente o excesso tóxico, letal asfixiante, ininterrupto do asfixiante dióxido de carbono dos céus vulcânicos e enterrava o fundo calado, sereno inerte e cego amarrado no fundo lamacento frio marinho do abismo escuro da rocha sedimentar carbonatada. Mas sem a água lubrificante vital, sagrada morta, extinta e evaporada pelo calor cego divino mudo. As placas tectônicas continentais da superfície terrestre, atrito e secas, perderão e secarão todo o seu deslizamento plástico flexível, morno e macio, engrenado cego, e as suas falhas irão invariavelmente, impiedosamente, violentamente ranger, estagnar, endurecer, cristalizar letal e travar numa crosta estéril única, paralisada, espessa e absolutamente rígida morta, desligando para sempre a respiração e a absorção interna, cega estática vital, planetária carbonífera. Contudo, os vulcões colossais fúnebres impiedosos, alimentados puramente pelo inesgotável reator do núcleo de ferro fundido de desintegração radioativa do isótopo cego da Terra, que ignora se há macacos tristes a morrerem de calor, asfixiante, poeirento escuro, cáustico seco, cáustico estéril mudo na superfície morta, continuarão a entrar em erupção ininterrupta, cega impessoal, violenta sádica e a vomitar sem controle, cego e impessoal, bilhões obscenos, formidáveis, venenosos, sufocantes, letais, asfixiantes colossais obscenos, incontáveis, letais, inegociáveis, asfixiantes, fúnebres densos, esmagadores pesados e letais de toneladas cruas, venenosas, ácidas vulcânicas, puras de gás carbônico, asfixiante, na atmosfera doente, remanescente, cega que, sem o oceano para as diluir, doce sem a chuva fina ácida, ausente morta estéril, estagnada inexistente, estática cega, inóspita, impiedosa inerte, fúnebre para lavar a poeira e sem o ciclo cego da rocha molhada, ausente, inerte morto para puxar e prender a química, estéril para baixo do solo duro assado, cozinhado, esterilizado, inóspito, inabitável, asfixiante, seco cego morto mudo, fúnebre rochoso, opaco estéril, vai infalivelmente acumular, espessar, escurecer, adensar cegamente e engordar amarga, letal brutal, inegociável, insofismável, funebremente impessoal, pesadamente asfixiantemente, na alta e pesada camada, estufa irreversível, opressiva impessoal, letal cáustica, até que a pressão esmagadora doentia, barométrica, atmosférica, densa, ácida brutal, infernal, insuportável, se torne idêntica à profundidade insondável de quilômetros cegos. Deuses do mar, cego profundo, morto antigo, mudo extinto, estéril, ausente esturricado, e a temperatura na superfície rochosa calcinada nua, cozida triste, patética, esquecida, anônima insignificante, atinja sem salvação as raias enlouquecidas, fúnebres matemáticas derretedoras, cegas abissais, de 800 a 900, horríveis e absurdos, excruciantes, letais insuportáveis, enlouquecidos e céticos, fúnebres, dementes. Doentes e cegos asfixiantes opressores, letais, céticos dolorosos e derretedores, graus Celsius ferventes, cegos infernais letais mortíferos, derretedores colossais. A doce, úmida e vibrante, terra amável, maternal divina, verde acolhedora fértil, azul brilhante e gloriosa, terá sido, num ato de engenharia estelar, termodinâmica perfeitamente normal, ordinária, corriqueira, letal, ditatorial impiedosa, cega estrita e inegociável, mecânica irrevogável e impessoal, estática pura, amaldiçoada, cega e sem fôlego, divina inquebrável, transmutada para todo o sempre na mais repulsiva, hostil, estéril, sulfúrica e aterradora imitação,
fúnebre cósmica doentia infernal gêmea, asfixiante pesada do nosso irmão maldito decrépito, infernal cego ácido calcinado demente opressivo, amaldiçoado asfixiado tóxico, infernal impessoal cego, fúnebre morto e cozinhado vivo, Vênus estéril, escaldante sem luz, asfixiante sufocante, cego opaco denso asfixiante morto, provando com gélida ironia macabra, matemática insensível absoluta, matemática pura exata, insofismável, fúnebre implacável, que as engrenagens da morte geológica e do extermínio sumário asfixiante da vida complexa não requerem. Absolutamente que a estrela mestre do palco cresça demente, letal gigante para ser visualmente monstruosa, vermelha ou engolidora, fúnebre apocalíptica gigante de fogo cinemático e colossal para exterminar e dissolver poeirenta letal cega, o minúsculo arrogante fútil berçário de macacos engenheiros frágeis na sua radiação, muda invisível assustadora, cega fúnebre inegociável, constante, lenta invisível inquebrável, o silêncio mais profundo abissal, cego total e a esterilidade mais asfixiante, letal, pesada opaca densa ácida estática mudo cego, reinarão absolutos supremos invictos perfeitos e imperturbáveis fúnebres, estéreis, céticos em cada rocha, cozida, desolada, pálida, ardente, anônima e cega do nosso globo derretido, escaldante muito e infinitamente antes das cascas fúnebres doentes periféricas solares e das chamas cegas, colossais, doentes mortais do astro chegarem ao abismo exterior para limpar cinicamente com seu manto ígneo fúnebre vermelho, ardente de plasma cego, colossal, esmagador, dos escombros cozidos doentes anônimos, estéreis, patéticos, inertes e cegos desta sepultura infernal planetária, já esgotada, anônima inerte, letalmente envenenada, asfixiada, inóspita, seca cozinhada morta, que não tem quem a chore e lamente, salve perdoe, lembre abrace, salve ame, evite reverencie, recorde cega fúnebre, exilada extinta apagada e varrida para a transição, dantesca final, cega apocalíptica suprema, insana e esmagadora, aterradora e doentia impessoal, colossal, impiedosa, formidável, inevitável, implacável, doentia avassaladora na letal cruel abissal, amaldiçoada cega e aterradora, monumental, formidável sádica e derradeira, letal e irrevogável, que desponta fúnebre no horizonte cósmico exausto e negro, onde enfrentaremos, sem escudo pálido, o pavor cego e engolfador, final esmagador, letal do inegociável, rubro abissal, inegociável, monstro vermelho, doentio, gigante expansivo, estelar a esticar a sua mandíbula de plasma infernal avassaladora para o engolfamento planetário, absoluto, inegociável sumário, irrevogável onde não sobrará atômica geológica, fúnebre estática poeirenta silenciosa, inerte, molécula rochosa, inerte fúnebre terrestre e cega amaldiçoada, cega e esquecida para contar o seu patético cego inóspito, exilado fim, fúnebre esquecido. Quando a asfixia tóxica, a fervura abissal dos oceanos e o colapso geológico tiverem finalmente terminado o seu trabalho silencioso, meticuloso e purificador, deixando a Terra reduzida a uma casca esférica estéril, calcinada, varrida por ventos sulfúricos e absolutamente desprovida de qualquer traço de umidade, memória ou biologia pulsante, o verdadeiro e monumental apocalipse termodinâmico da nossa estrela-mãe estará apenas a começar a aquecer as suas fornalhas mais monstruosas para o ato final da aniquilação arquitetônica do nosso sistema. A humanidade, na sua arrogância poética e na sua profunda ignorância das escalas de tempo do universo, sempre imaginou o fim do mundo como um evento onde a Terra seria a protagonista trágica de um cataclismo cósmico, mas a física estelar mais fria e brutal, dita de forma inegociável que o nosso planeta é apenas um minúsculo, irrelevante e patético grão de poeira rochosa acidentalmente estacionado no caminho de um leviatã de plasma que está prestes a acordar. Nas profundezas cegas e esmagadoras do núcleo solar,
A 1 milhão de quilômetros de profundidade abaixo da superfície visível, a guerra de atrito entre a gravidade esmagadora e a pressão de radiação atinge o seu clímax matemático, esquizofrênico e insustentável. O caroço central de hélio inerte, denso e morto, que passou bilhões de anos a acumular-se como uma cinza tóxica, atinge finalmente o limite letal de compressão gravitacional. E a casca fina de hidrogênio que o rodeia, esmagada contra esse caroço quente e impenetrável, começa a fundir-se com uma fúria histérica, desproporcional e cega, gerando uma torrente de energia cinética e fotônica, tão obscena e avassaladora que a estrutura inteira do Sol não tem qualquer outra alternativa mecânica senão ceder violentamente à pressão interna. A estrela anã amarela, outrora contida, perfeitamente esférica e equilibrada por leis que nos pareciam eternas, rompe irrevogavelmente as suas próprias amarras termodinâmicas e inicia um processo de inchaço físico macabro, implacável e galopante, inflando as suas camadas externas de gás incandescente numa expansão geométrica aterrorizante que transformará o nosso dócil motor de vida no inegociável, faminto e rubro monstro vermelho. A expansão de uma estrela na sua fase de gigante vermelha não é um fenômeno astronômico sutil ou uma mera mudança na paleta de cores do céu estéril. É a obliteração mecânica, tangível e violenta do espaço tridimensional que compõe a nossa vizinhança cósmica íntima. O Sol não crescerá apenas o dobro ou o triplo do seu diâmetro. Movido pelo desespero atômico das suas entranhas, ele inchará de forma monstruosa e incontrolável até atingir 10, 50, 100 e, finalmente, 250 vezes o seu tamanho original patífico, transformando a sua fotosfera numa imensa e rarefeita parede de fogo nuclear cego que avança a milhões de quilômetros por dia pelo vácuo escuro, devorando as distâncias sagradas que separavam os mundos e obliterando a geometria pacífica do sistema solar interno. O primeiro mártir silencioso desta expansão sádica e impessoal será o pequeno, crivado e rápido planeta Mercúrio. Estacionado tragicamente na linha de frente do abismo, este mundo de ferro denso não terá a mínima chance de resistir à maré rubra que se aproxima. O céu de Mercúrio será inteiramente substituído por uma abóbada sólida de plasma fervente e vermelho escuro, até que a atmosfera externa da estrela simplesmente trespasse a sua órbita. Não haverá uma colisão cinematográfica. O planeta será engolfado na coroa estelar e o atrito letal contra o gás superaquecido do Sol freará a sua velocidade orbital, forçando a rocha nua a espiralar rapidamente e sem defesa para as profundezas da estrela, onde o seu núcleo de ferro maciço, outrora congelado no frio noturno do vácuo, será derretido como uma mísera gota de cera numa fornalha siderúrgica, tendo os seus átomos estilhaçados, dissolvidos e integrados nas correntes de convecção do monstro sem deixar sequer uma onda de choque como epitáfio. Logo a seguir, a guilhotina expansiva de plasma cego alcançará Vênus, o inferno irmão gêmeo da Terra, com a sua espessa e impenetrável atmosfera de ácido sulfúrico e dióxido de carbono. Mas a complexidade atmosférica não é escudo contra a fúria de uma estrela em convulsão terminal. O calor irradiado a curta distância, multiplicado por milhares de vezes, arrancará e varrerá a densa atmosfera venusiana para o espaço profundo como fumaça soprada por um vendaval, expondo a crosta basáltica nua à incandescência direta, e tal como Mercúrio, o atrito gravitacional e atmosférico dragará Vênus para dentro do ventre rubro da estrela, onde as suas planícies vulcânicas e as suas montanhas de rocha pesada serão sumariamente liquefeitas, vaporizadas e apagadas da matemática celestial, num par de breves séculos orbitais de agonia inerte. E então, com as órbitas interiores varridas e limpas, a formidável fronteira incandescente, a colossal parede de plasma vermelho esticado, rarefeito, rubro e impiedoso, alinhar-se-á, de forma inegociável,
direta e matemática, com a fina e frágil órbita do terceiro calhau a contar do centro, apontando o seu olhar de calor cego, infinito e destruidor diretamente para a carcaça geológica morta, ressecada e estéril do nosso próprio planeta Terra. Alguns modelos astrofísicos tentam injetar uma dose pálida, doentia e inútil de esperança teórica ao argumentar que, à medida que o Sol envelhece e expele ferozmente enormes quantidades de vento estelar espesso e perda de massa coronária para o vazio sideral, a sua força de atração gravitacional total diminuirá ligeiramente, o que, por consequência da mecânica celeste newtoniana mais pura, faria com que a Terra, numa tentativa cega e desesperada de fuga inercial, alargasse a sua órbita e recuasse lentamente, afastando-se centímetros cósmicos preciosos do diâmetro máximo da estrela em expansão. Mas a complexidade sádica, labiríntica e fatal da gravidade não perdoa os frágeis retardatários e os otimistas teóricos. O universo possui um mecanismo de retenção macabro e implacável para garantir que o abate seja final e sem sobreviventes. As forças de maré estelares. À medida que o monstro vermelho incha e se aproxima perigosamente e aterradoramente de nós, a uma distância de escassos milhões de quilômetros, a própria presença maciça, densa e gravitacional do globo terrestre exercerá um puxão assimétrico sobre as camadas gasosas, caóticas e soltas da estrela gigantesca, criando uma proeminência, uma colossal protuberância de maré de plasma estelar que se erguerá na superfície do Sol, apontando diretamente e como um dedo acusador em chamas na direção do nosso planeta. Esta enorme âncora de plasma arrastará a rotação do Sol e, num efeito de frenagem letal de atrito mútuo cego e inquebrável, começará a sugar ativamente, cineticamente e impiedosamente a energia do momento angular orbital da nossa pequena e indefesa Terra. O planeta não conseguirá recuar ou escapar impune para a segurança relativa da órbita fria de Marte, mas será, em vez disso, impiedosamente amarrado por laços invisíveis de gravidade-maré e arrastado espiral adentro de volta para a fornalha. Cega, num abraço termodinâmico mortífero e inescapável que ditará a sentença final estrutural do chão que um dia nós pisamos. Quando o raio final da fotosfera do monstro vermelho cruzar inexoravelmente o limite da nossa órbita em decaimento, o céu do nosso mundo, que há bilhões de anos havia deixado de ser azul para se tornar um manto opaco e asfixiante de poluição vulcânica estéril, deixará pura e simplesmente de existir como conceito físico, geométrico ou visual. Não haverá dia ou noite, não haverá constelações ou estrelas distantes observáveis. A Terra mergulhará, de forma violenta, frontal e absoluta, diretamente na espessa, ardente e radioativa cromosfera da estrela moribunda. O engolfamento não será um mergulho suave, mas uma reentrada balística num inferno de densidade progressiva, onde a crosta terrestre colidirá a 108.000 km/h contra o gás superaquecido do envelope solar externo. A fricção hipersônica e cinética desumana gerada pela rocha, rasgando o plasma a milhões de graus Celsius, criará uma onda de choque térmica monumental na frente orbital do planeta, um escudo térmico de proporções planetárias que varrerá instantaneamente e vaporizará qualquer resquício de atmosfera asfixiante, pesada que a Terra ainda conseguisse pateticamente reter nas suas garras gravitacionais enfraquecidas. A nossa carapaça continental sólida, a mesma que sustentou a majestade cega das cordilheiras do Himalaia, a vasta bacia rochosa do outrora profundo Oceano Pacífico e as planícies continentais onde cidades impérios foram erguidas com aço orgulhoso e cimento vaidoso, será exposta a um calor condutivo e convectivo de uma magnitude tão esquizofrênica e divina que a própria rocha de silício, basalto, granito e ferro deixará de ter o direito termodinâmico de permanecer no seu estado sólido basal. Em questão de horas infernais e cruéis,
a superfície inteira do planeta fundir-se-á, derretendo-se convulsivamente num colossal, borbulhante e cegante oceano global de magma hiperfluido, um inferno incandescente e ruidoso, milhares de vezes mais profundo, vasto e violento do que a mais devastadora e colossal fossa mariana que os nossos oceanos líquidos e frios já conheceram. As rochas não se vão apenas derreter num barro incandescente, mas o aumento insano da temperatura empurrará os minerais vulcânicos pesados violentamente e rapidamente para além do seu ponto exato de ebulição, forçando as montanhas líquidas a literalmente ferverem, vaporizarem-se e sublimarem-se numa névoa negra e cáustica de vapor de sílica pura e gases metálicos pesados que serão imediatamente arrastados e soprados para trás, para o esteio da estrela, como a cauda de fumaça de um cometa cego e desamparado na escuridão de fogo. Mas a estrela devoradora e a sua fome inercial não se contentam com a mera liquidação superficial do seu filho geológico. A mecânica do atrito orbital é uma engrenagem cega, insaciável e matemática que cobra pedágio contínuo e progressivo na inércia planetária. Mergulhada na fricção constante, viscosa e espessa do gás do interior solar vermelho rubro, a órbita da Terra perderá energia cinética a cada revolução asfixiante e letárgica, e o planeta espiralará inexorável, profunda e impiedosamente cada vez mais veloz e mais irrevogavelmente em direção ao escuro e formidável coração denso do abismo estelar. À medida que afunda milhares de quilômetros no corpo do Sol, a pressão estática esmagadora, multiplicada pelo calor na casa dos milhões de graus, esmagará a própria coesão estrutural magnética e gravitacional residual, que mantinha a bola de magma minimamente unida numa forma esférica. O núcleo de ferro puro da Terra, aquele mesmíssimo motor dinâmico interno giratório que outrora gerou o milagroso, invisível e belo campo magnético escudo que defendeu a nossa biologia celular original contra os piores ventos da radiação cósmica durante eras esquecidas, será sumariamente fervido vivo nas entranhas estelares, desintegrado, e terá a sua estrutura cristalina densa estilhaçada, rasgada e assimilada nas correntes monstruosas de gás estelar ascendente e descendente da gigante vermelha. Neste holocausto de escala cósmica puramente físico, matemático e letal, não restará absolutely um único fóssil carbonizado de ossos de dinossauro cravado no xisto poeirento. Não sobreviverá um único bunker de concreto armado bilionário e blindado. Não sobrará intacto nenhum disco de ouro arquivado, placa de titânio gravada, código binário ou monumento fálico e arrogante de engenharia de civilização que ousou acreditar infantilmente que poderia desafiar, registrar ou testemunhar para sempre sua própria importância patética na face inclemente da rocha. Absolutamente todo o oxigênio que respiramos, todo o carbono formador da carne mortal, cada átomo do silício dos nossos processadores digitais estéreis, cada grama inútil do ouro enterrado nos cofres das nossas nações egoístas, bélicas cegas, cada miligrama da poeira humilde que compôs a nossa história inútil e sangrenta serão sumária, cega, estrita, impessoal, violenta e termodinamicamente vaporizados de volta aos seus tijolos, fundamentais gasosos dispersos, transmutados irrevogavelmente num mero rastro minúsculo, cego e imperceptível de vapor metálico impuro que se tornará apenas mais uma microscópica e esquecida anomalia espectroscópica mesclada dissolvida de forma cega nas espessas e colossais linhas de absorção férreas da gigantesca atmosfera exterior de um monstro estelar vermelho, moribundo e caótico, que nem sequer tomará conhecimento cego estatístico fotônico de que acaba de mastigar e aniquilar a única e minúscula placa de Petri complexa e consciente que orbitou toda a sua longa existência cega sem brilho. A completa obliteração estrutural, a erradicação do planeta Terra da matriz espacial,
não será lamentada pelo vazio mudo, não acionará qualquer sino de luto fúnebre no cosmos escuro e nem fará com que o frio universo cego pause para derramar uma lágrima inútil de hidrogênio pela nossa memória orgulhosa, extinta, amaldiçoada, evaporada, vaporizada, esquecida, apagada, doentia, irônica, irrisória, fútil, cega, pequena anônima varrida e patética, frágil poeira biológica extinta. E é precisamente aqui, diante desta nulidade matemática colossal do engolfamento absoluto formidável macabro doentio e da vaporização férrea sumária estática doentia, inegociável, inescapável do mundo em que pisamos e veneramos falsamente como eterno perpétuo divino, protetor, intocável, seguro morno estável, belo dócil, mãe acolhedora, perpétuo, mudo imutável, sagrado, que a mente humana desesperada covarde, em choque apavorada frágil, acossada cega, amedrontada fraca, primata cega, instintiva recuará, trêmula suada para o único falso obscuro mentiroso, enganoso, frágil e último e utópico refúgio argumentativo, cego infantil e teórico remanescente, na escuridão do abismo, longínquo, cego das fronteiras exteriores, longínquas, congeladas frias do nosso sistema fúnebre escuro e frio vazio, inóspito, hostil e escuro, a ridícula, inútil, patética cega, ilusão do refúgio congelado, uma fuga desesperada, patética cega, doentia em direção aos mundos, e luas de gás distantes e frios obscuros, isolados mortos, inertes, silenciosos longínquos escuros que nós tentaremos dissecar com o peso do vácuo letal frio, asfixiante, impiedoso doentio na macabra e cruel a seguir, para desmascararmos atrozmente e definitivamente o porquê inegociável exato mecânico que nos prova que os planos mirabolantes doentios de colonizar as grandes luas geladas de Júpiter-Europa ou a densa e tóxica Titã de Saturno em órbita profunda, fria e cega letal, hostil, inerte, sombria, não nos garantirão uma nova gênese vitoriosa, humana, heróica, imortal. Ou uma fuga brilhante fúnebre ao destino ardente colossal cego, mas revelarão de forma aterrorizante, asfixiante, letal fria brutal, esmagadora estéril, doentia cruel, macabra fúnebre e implacável que essa suposta falsa promessa de refúgio isolado do sistema exterior, frio e amargo, nos arrastará violentamente, cegamente, de mãos atadas para uma curta, breve, letal fútil, convulsão cósmica terminal, doentia passageira, onde experimentaremos letal asfixiado, um oásis bizarro fugaz de água e inferno de gás. Prestes e condenado invariavelmente impiedoso, cego estrito a ser varrido, fúnebre frio doentio mortal, radioativo, pelas próprias agonias exaladas, convulsivas derradeiras, supremas, finais impiedosas, fúnebres implacáveis, cegas inegociáveis, mortíferas, letais doentes, irrevogáveis insanas, loucas do sol morto, asfixiante, terminal demente escuro letal. Quando a mente humana frágil, apavorada e encurralada pela aniquilação matemática, térmica e absoluta do nosso outrora idílico planeta azul, percebe com terror cristalino que a Terra não passará de um mero fantasma de vapor metálico digerido nas entranhas nucleares e rubras de um monstro estelar, o nosso instinto biológico de sobrevivência, cego e irracional, tenta num último espasmo de arrogância e negação arquitetar uma rota de fuga final, voltando seus olhos suplicantes para as imensas, escuras e congeladas fronteiras do sistema solar exterior. Metropolitano, é neste ponto exato da nossa odisseia fúnebre que a cultura pop e a ficção científica moderna tentam vender a sua última e mais perversa mentira reconfortante. A utopia gélida de que a humanidade, antecipando o engolfamento dos mundos rochosos internos, simplesmente empacotaria a sua civilização em frotas de arcas interestelares de geração e migraria triunfalmente para as imponentes luas esféricas que orbitam os colossais gigantes gasosos, como a misteriosa Europa sob o domínio,
Gravitacional de Júpiter, a enigmática Encélado com seus geysers de gelo cortante, ou a colossal e densa Titã, abrigada na sombra dos anéis majestosos de Saturno. A lógica superficial, amadora e desesperada por trás deste delírio argumentativo baseia-se num fato astrofísico inegável. À medida que o nosso Sol, envelhecido e moribundo, incha para se tornar uma gigante vermelha monstruosa, emitindo milhares de vezes mais energia luminosa para o vazio profundo do que na sua modesta juventude amarela, a famosa e sagrada zona habitável, a estreita faixa orbital onde o milagre termodinâmico da água líquida pode existir sem congelar perpetuamente ou ferver. Instantaneamente, é violentamente empurrada para fora, migrando como uma maré de calor invisível e inexorável para além da órbita árida de Marte, cruzando o cinturão de asteroides e banhando repentinamente os gélidos satélites jovianos e saturnianos com uma intensidade térmica desconhecida há bilhões de anos. Por um brevíssimo, trágico e enganoso instante na escala do tempo geológico profundo, talvez durando meros e patéticos milhões de anos, este sistema exterior morto e petrificado pelo zero absoluto experimentará uma bizarra, caótica e violenta primavera cósmica terminal. As espessas, colossais e impenetráveis carapaças de gelo quilométricas que blindavam os oceanos subterrâneos destas luas irão inevitavelmente rachar, derreter e liquefazer-se sob o peso esmagador da nova radiação solar vermelha, transformando estas esferas gélidas em vastos, turbulentos e profundos mundos de águas abertas, verdadeiros oásis esféricos, flutuantes, refletindo o brilho demente e rubro de um sol colossal e asfixiante que dominará os seus novos céus alienígenas. Neste cenário efêmero e ilusório, mentes otimistas e desesperadas poderiam vislumbrar uma nova gênese, um paraíso hídrico provisório, onde a nossa espécie, adaptada em cidades flutuantes de aço e polímeros, poderia pescar, respirar e perpetuar a sua insignificante linhagem genética por mais algumas eras douradas, zombando da morte da Terra e coroando-se mais uma vez como a mestra indomável da resiliência interplanetária. Mas a física implacável, amoral, cega e impessoal do universo não cria paraísos de fuga para macacos engenheiros arrogantes. Ela apenas arquiteta laboratórios de tortura termodinâmica mais complexos, sádicos e letais. O que a ilusão do refúgio congelado convenientemente ignora, com uma cegueira voluntária beirando a insanidade psiquiátrica, é que estas luas aquecidas não herdarão magicamente a estabilidade climática serena, o campo magnético protetor robusto ou a massa gravitacional reconfortante da velha e defunta Terra. Elas serão submetidas a um holocausto de radiação e instabilidade mecânica contínua. Em primeiro lugar, as luas de Júpiter e Saturno estão inegociavelmente mergulhadas e aprisionadas nos colossais, invisíveis e mortíferos cinturões de radiação magnética dos seus próprios planetas hospedeiros, aceleradores de partículas naturais tão brutais e impiedosos que banhariam qualquer colônia flutuante humana num banho letal, esterilizante e constante de radiação ionizante e feixes de elétrons de alta energia, desintegrando o frágil DNA celular, causando falência múltipla de órgãos orgânicos e derretendo os delicados circuitos digitais de qualquer tecnologia de suporte de vida em questão de semanas orbitais, transformando a utopia oceânica num cemitério de águas radioativas e estéreis. Em segundo lugar, a pífia e patética força gravitacional destas pequenas luas, que antes mal conseguia segurar o gelo sólido ao redor do seu núcleo rochoso, revelar-se-á absolutamente inútil, impotente e patética para tentar reter uma atmosfera espessa, densa e respirável, ou para impedir que os recém-derretidos e preciosos oceanos líquidos fervam e escapem rapidamente para o vácuo cego, banhadas pela fúria avassaladora do vento estelar, da gigante vermelha e sem gravidade suficiente para acorrentar as moléculas de água excitadas pelo calor rubro
as águas abertas de Europa e Encélado sofrerão uma evaporação relâmpago, uma sublimação cataclísmica violenta onde os mares recém-nascidos serão instantaneamente sangrados, arrancados e varridos para o vazio sideral gelado sob a forma de plumas de vapor metálico difuso, secando o efêmero paraíso hídrico antes mesmo que a humanidade tivesse a hipótese trágica de ancorar os seus navios de exílio nas docas inexistentes. Contudo, o verdadeiro terror, a guilhotina final geométrica e inegociável, que encerrará sumariamente este espetáculo macabro de sobrevivência inútil no sistema exterior, não virá da radiação planetária joviana ou da evaporação gravitacional silenciosa, mas sim das convulsões derradeiras, histéricas e apocalípticas do próprio monstro vermelho moribundo que agoniza no centro do nosso palco cósmico. Uma estrela na sua fase tardia de gigante vermelha não é uma entidade estável que incha, estabiliza e aguarda o seu fim com dignidade silente. Ela é uma bomba-relógio estruturalmente doentia, termodinamicamente esquizofrênica e sujeita aos pavorosos, incontroláveis e devastadores pulsares térmicos, espasmos monstruosos nas camadas profundas de fusão de hélio que enviam tsunamis colossais de choque cinético do núcleo até a superfície rarefada do astro. No auge destas pulsações de agonia asfixiante, o Sol, incapaz de manter a sua coesão gravitacional contra a fúria cega da sua própria fornalha descompensada, começará literalmente a tossir e a expelir violentamente, em sucessivas e dantescas erupções de proporções inimagináveis, as suas imensas, espessas e colossais camadas gasosas externas para o vácuo interestelar. Este processo de ejeção em massa não é um sopro brando de vento morno, mas uma tempestade de plasma hiperaquecido, uma onda de choque astrofísica formidável, densa, radioativa e avassaladora, que se expandirá em todas as direções cósmicas a velocidades estonteantes, formando a arquitetura fúnebre e belíssima daquilo que a astronomia cínica e romântica rotula como nebulosa planetária. Quando esta torrente apocalíptica de material estelar incandescente, composta por bilhões de megatons de hidrogênio, hélio, carbono radioativo e gás superaquecido ionizado a dezenas de milhares de graus, colidir com o outrora distante e seguro sistema exterior, o holocausto termodinâmico será absoluto, impiedoso, sumário e purificador. As atmosferas espessas de hidrocarbonetos e metano de Titã serão instantaneamente inflamadas, rasgadas e sopradas para o vazio negro como pó no meio de um furacão de categoria infinita. As luas menores serão flageladas por atritos orbitais caóticos, e qualquer vestígio de gelo sujo remanescente ou de crosta continental fragilizada será vaporizado numa nevasca de fogo estelar implacável. Até mesmo os próprios titãs gasosos, o imponente Júpiter, com a sua grande mancha vermelha, e o belo Saturno, com as suas joias de anéis de cristal, sentirão o peso do juízo final solar, tendo as suas camadas atmosféricas externas superiores, os seus céus densos de hidrogênio e amônia, sumária e violentamente escaldados, fervidos e varridos pela frente de choque abrasadora da nebulosa em expansão inegociável. Qualquer ridícula, arrogante e heróica colônia humana que tivesse tido a audácia insana de se empoleirar neste cemitério exterior congelado, na vã e inútil esperança de enganar a matemática do colapso solar, seria puramente e simplesmente desintegrada a nível atômico num átimo de segundo cego, as suas naves de fusão derretidas, as suas memórias digitais apagadas e a própria substância orgânica dos seus corpos macios, convertida num gás cintilante e estéril que se juntará inofensivamente à nuvem cósmica brilhante e imortal. A ilusão da fuga planetária desmorona aqui, triturada pela realidade de que um sistema estelar é um organismo interligado e de que o câncer entrópico do Sol agonizante não permite metástases de sobrevivência nas suas extremidades. A morte da estrela não é um evento local que afeta apenas as rochas do quintal interior. É uma detonação geológica sistêmica, um colapso estrutural que asfixia,
calcina, vaporiza e varre com uma vassoura de plasma radiante tudo o que orbitava obedientemente à sua volta, deixando para trás apenas a nudez rochosa brutal, os esqueletos carbonizados de planetas maiores e uma névoa etérea de material brilhante a expandir-se rumo à irrelevância do vazio cósmico. A promessa do refúgio congelado revelou-se a mais perversa e fatal armadilha mental, provando que fugir para longe do centro não evita a catástrofe termodinâmica, apenas altera a estética gélida da sua própria execução sumária, garantindo com uma crueza insofismável que não haverá espectadores orgânicos para aplaudir, chorar ou registrar o fim do universo local. E à medida que a cortina de gás expelido da nebulosa planetária finalmente se rarefaz e dissipa lentamente para a escuridão cega e mútua do vácuo interestelar, o palco estripado, varrido e estéril do nosso defunto sistema revela o seu último, derradeiro, mórbido e imperturbável ator inerte, forçando a nossa mente, já exaurida e desprovida de qualquer fagulha de falso otimismo cósmico, a encarar frontalmente a absoluta, eterna e fria escuridão, a conclusão inelutável que decreta cega e, inegociavelmente, o mausoléu gélido e o fim da luz. Mergulharemos no abismo termodinâmico final para contemplar com reverência sombria o cadáver da nossa divindade, a anã branca, solitária e hiperdensa, um cemitério cristalizado de carbono estéril e oxigênio morto do tamanho aproximado de uma terra que já não existe. E aceitaremos, com uma dignidade estoica e uma paz libertadora brutal, a realidade fundamental e esmagadora de que a vida, as nossas ambições e as nossas angústias civilizacionais são apenas minúsculos, frágeis e insignificantes clarões térmicos e transitórios numa realidade universal que está, desde o primeiro sussurro cósmico cego primordial, programada matematicamente pela entropia implacável impessoal para retornar infalivelmente à perfeita, pacífica, gélida e eterna ausência absoluta de qualquer calor, movimento ou som. Quando a tempestade apocalíptica de plasma hiperaquecido e a fúria radiativa cega da nebulosa planetária finalmente se dissiparem, exaurirem a sua energia destrutiva inegociável e se espalharem rarefeitas e silenciosas pelas vastidões gélidas e insondáveis do vácuo interestelar mudo, o palco cósmico que outrora abrigou a nossa vibrante, caótica e orgulhosa sinfonia biológica terrestre revelará, sob o manto de uma escuridão letal e definitiva, a mais absoluta, melancólica e aterradora obra-prima da entropia universal, o cadáver exposto, denso e cristalizado do nosso próprio Deus solar degolado. O que resta no epicentro exato da aniquilação, o monumento derradeiro que sobreviverá à vaporização sumária da Terra e ao desespero asfixiante das luas congeladas, não é uma fornalha gloriosa ou um motor de fusão reaceso, mas tão somente um mausoléu termodinâmico esmagado, uma sepultura estelar minúscula, fantasmagórica e absurdamente densa que a astrofísica fria e impessoal batiza com o nome enganosamente dócil de anã branca. Este remanescente cadavérico não é uma estrela viva, respirante e ativa. O motor nuclear que sustentou o milagre da água líquida e da fotossíntese orgânica durante bilhões de anos amáveis e tiquetaqueantes, desligou-se inelutável, estrutural e irrevogavelmente para toda a eternidade física concebível, tendo esgotado até a última e patética gota do seu combustível atômico volátil, naqueles espasmos doentios e vermelhos de expansão canibal. O que flutua agora no centro morto do nosso defunto sistema é pura e simplesmente o caroço inerte, o caroço de cinzas pesadas, sufocantes e tóxicas de carbono cristalizado e oxigênio esmagado, o resíduo estéril daquela guerra formidável e perdida contra a gravidade inclemente. A brutalidade ditatorial e inegociável das equações de estado quântico e da gravidade extrema forçou esta massa monumental, equivalente a cerca de metade de toda a massa original e colossal do antigo Sol, a colapsar, encolher
e ser violentamente esmagada num volume esférico miserável, claustrofóbico e pateticamente diminuto, assumindo com uma ironia cósmica sádica e perversa um diâmetro incrivelmente semelhante ao da nossa própria e defunta Terra vaporizada. É uma concentração inercial e mássica de uma insanidade matemática tão profunda e grotesca que uma singela e minúscula colher de chá do material exótico, degenerado e hipercomprimido retirado da superfície desta estrela morta pesaria na sua mão humana ilusória umas assustadoras e esmagadoras 15 toneladas métricas brutas, triturando os ossos biológicos instantaneamente sob o peso de uma física que não pertence mais ao mundo dos vivos orgânicos, mas ao reino estrito das leis quânticas da degenerescência de elétrons, a única e derradeira barreira física desesperada que impede, por um tris subatômico milimétrico, que este cadáver estelar desmorone num buraco negro absoluto e voraz. Sem novas reações termonucleares de fusão contínua para bombear energia cinética fresca e radiação fotônica renovada, a anã branca não brilha através do fogo ativo vivo, mas apenas incandesce de forma pálida, doentia e fantasmagórica com o terror gélido do seu calor residual aprisionado, irradiando para o vácuo indiferente uma luz branca, azulada e doentia, um eco terminal e asfixiante de uma glória amarela que já se perdeu nas brumas do tempo profundo irrevogável e que nunca mais voltará a aquecer o rosto de nenhum primata engenheiro ou a iluminar o sorriso de nenhuma criança inocente. Em redor deste farol fúnebre, minúsculo e cadavérico, a paisagem gravitacional do sistema solar remanescente será a personificação mais pura, dantesca e inóspita da solidão cósmica absoluta. Os planetas gigantes gasosos, se tiverem tido a espantosa e improvável resiliência termodinâmica de sobreviver à frente de choque abrasadora da expansão vermelha, sem terem as suas atmosferas colossais inteiramente sopradas para o vazio abissal, estarão agora exilados em órbitas enormemente alargadas, caóticas e mergulhadas num escuro impenetrável, gélido e sem fim. Júpiter, Saturno, Urano e Netuno girarão cegamente como fantasmas obesos, sem propósito orbital e sem calor, reduzidos a colossais cemitérios atmosféricos congelados até o cerne, onde as luas rochosas sobreviventes, agora despidas do seu gelo derretido e varrido pelos ventos solares passados, orbitarão como crânios esféricos pelados, craterizados e silenciosos debaixo de um céu alienígena eternamente noturno e cego, onde o outrora grande e majestoso Sol não será mais do que um ponto estelar, incrivelmente brilhante, afiado e perfurante encravado na abóbada negra, mas um ponto cruelmente impotente para fornecer sequer a mais ínfima fração do calor basal, reconfortante, necessário para derreter um mísero floco de amônia estática nas planícies desertas e assombradas destes mundos periféricos doentes e amaldiçoados. O frio absoluto, opressor, asfixiante e totalitário do universo em grande escala, com a sua temperatura esmagadora e implacável a pairar miseravelmente uns escassos graus esqueléticos e inegociáveis acima do zero absoluto termodinâmico basal perfeito, invadirá, reclamará com unhas de gelo negro e assenhorar-se-á em definitivo e inquestionavelmente de cada centímetro cúbico mudo de soberania do nosso velho e exausto sistema planetário, esquecido sem deixar sobreviventes românticos ou arquivos culturais orgulhosos das nossas obras de engenharia humana inútil. A Terra já não existe como substrato físico. Vênus e Mercúrio foram vaporizados em fumaça atômica anônima cega. E a vida, essa anomalia química teimosa, ruidosa, efêmera e bela, que acreditava cegamente com uma arrogância infantil divina no próprio apogeu ilusório, será dona e herdeira incontestável e central da matriz estelar, tridimensional, inteira e inescrutável, cósmica majestosa, terá sido completamente, sumariamente e
quimicamente varrida, purgada, apagada impiedosa e esterilizada cirúrgica sem pestanejar ou apelação teórica piedosa, deixando o vasto teatro espacial desprovido de qualquer público senciente, consciência biológica, dor humana, choro filial, alegria fraterna ou poesia amorosa vã, que justifique a passagem cega e monótona do relógio de areia cósmico, inerte e estático da grande noite eterna. Mas o horror mais poético, majestoso, silencioso e transcendental desta nossa inescapável aniquilação solar não repousa puramente na violência ruidosa e caótica do fim da Terra ou no frio do exílio de Júpiter, mas sim na compreensão filosófica, demente e matemática do tempo profundo abissal que aguarda pacientemente a solitária anã branca fúnebre, separada eternamente do fluxo da vida, sem produzir nova energia e apenas a sangrar letárgica, compassada e milimetricamente o seu calor prisioneiro e interno residual para a voragem do vácuo negro indiferente a si. Esta estrela morta entrará num processo excruciante, silencioso e avassalador de resfriamento crônico inexorável, cego e impessoal, que não durará meros bilhões ou contáveis trilhões de anos humanos curtos, mas estender-se-á arrastado e negociável por dezenas, centenas ou quiçá milhares de insondáveis quadrilhões de anos cósmicos letárgicos estéreis. Um tempo cronológico tão vasto, obstrutivo, assombroso e incompreensível para o córtex cerebral humano, que faz com que a totalidade da idade do universo atual inteiro não pareça mais e absolutamente nada do que o pestanejar instantâneo cego e pálido de um recém-nascido num leito efêmero estéril. E no culminar dessa lentidão decrépita matemática e assombrosa, a luz fantasmagórica final da anã branca enfraquecerá, o seu calor diminuirá patético trágico fúnebre, a cor morta azulada transmutar-se-á num vermelho rubro escuro quase invisível, fantasmagórico inerte moribundo, frágil apático e, eventualmente, num dia gélido e anônimo do futuro do calendário doente cósmico, mudo escuro, onde não haverá ninguém biológico vivo no universo para registrar com tinta o momento apocalíptico sádico, silencioso final e letárgico fúnebre apagado sem rastro ou pompa, a nossa estrela irá finalmente e em definitivo exalar o seu último suspiro térmico radiativo, fotônico imperceptível e cego para a noite escurecida. A sua superfície trancada cristalizará por inteiro fria e doentia impenetrável, fundida, asfixiada, amaldiçoada, cega, e cederá à entropia irrevogável, absoluta e suprema, sem glória cega macabra, convertendo-se silenciosa e imperturbável na mítica, hipotética e cadavérica anã negra. O sol, que outrora na sua juventude e fúria dourada, abrigou reinos e impérios biológicos complexos, forjou os continentes terrestres e alimentou o verde das planícies, passará então a ser uma mera esfera de diamante de carbono gélido sujo, uma âncora invisível, mudo-morta, densa e absolutamente negra de temperatura zero e cega de chumbo estéril, a vagar perdida, cega, apagada anônima, inútil estéril e amaldiçoada pela vastidão da galáxia, sem luz fúnebre, fria sem fim. E é perante este abismo negro, ao longo de todo este labirinto termodinâmico asfixiante e letal, que dissecamos cruamente em cada fase da expansão estelar impiedosa, que a suprema libertação da nossa ansiedade civilizatória humana moderna finalmente se cristaliza na mais poderosa paz estoica que uma mente mortal condenada à morte planetária inegociável pode almejar conceber, a aceitação irrefutável de que o fim da Terra não é uma aberração vingativa, um erro das engrenagens da criação cega, letárgica ou uma falha miserável de engenharia que nós poderíamos de alguma forma evitar se tivéssemos sido mais espertos, brilhantes unidos, fortes, colonizadores ou virtuosos morais, sábios impenetráveis e eternos do firmamento. O engolfamento solar e a morte cósmica é o curso basilar, cego perfeito único.
estrito, estático, doentio, amargo, frio, ditatorial, puro, majestoso e inalterável, natural de toda a maquinaria universal da evolução material. Um processo cósmico orgânico tão rotineiro, banal, fúnebre, cego, implacável e insignificante no palco tridimensional que centenas de milhares de estrelas idênticas estão a fazer exatamente e impiedosamente a mesma coisa. Macabra, engolidora, asfixiante, silenciosa, letal e cega, neste exato momento, dezenas de galáxias à frente, pulverizando incontáveis bilhões de outros planetas rochosos, hipotéticos e anônimos, com a mesma frieza matemática cega, gélida, desprovida de qualquer emoção poética, poeirenta moral. Nós somos apenas uma passageira maravilha termodinâmica, uma faísca biológica formidável que existiu na janela milagrosa da perfeição dourada de uma fornalha finita, e não estamos destinados em decreto de ferro estático a conquistar o tempo ou a durar até ao esgotamento gélido do relógio de areia universal cego, mas apenas e maravilhosamente a observar de forma lúcida, racional, profunda e melancólica, por um minúsculo e belo efêmero, breve momento estéril, as engrenagens da nossa própria aniquilação. Física esmagadora, matemática inevitável, fria, perfeita, majestosa, cega. Se esta jornada brutal e gélida pelas fornalhas da astrofísica final dissecou o seu ego antropológico, extinguiu cega, demente, sádica, implacável, as utopias espaciais irrisórias de colonização interestelar estúpida que lhe venderam nos filmes de massas mentirosos coloridos a menos reconfortantes fúteis, e o forçou a encarar a absoluta e impiedosa realidade cosmológica terminal, com os olhos abertos, arregalados, fixos, estoicos, paralisados na noite profunda do nosso destino imutável, termodinâmico, cego. Impessoal, amaldiçoado, sem medo e sem falsos deuses protetores do amanhã eterno do além, vácuo fúnebre, não hesite por um único milissegundo, asfixiante, inegociável, inércia temporal, vital, orgânico, em deixar o seu implacável like maciço e pesado neste vídeo fúnebre brutal, cru, absoluto, real, formidável, estelar e frio, em inscrever-se e assinar este canal sem retorno cego da inegociável realidade física, astrofísica impessoal, e ativar ininterruptamente o seu sino das trevas, cego de notificações cruéis, gélidas de matemática insofismável, fúnebre, cega, pura, crua, nua, dolorosa, existencial, implacável, para continuarmos juntos, enquanto a água dos nossos mares resiste passageira ao nosso cego calor frágil temporal, efêmero, amargo, inútil, a testemunhar serenos, lúcidos e destemidos o avançar imperturbável, letal, inegociável do relógio final da natureza. Até a próxima descida ao abismo gélido escuro da morte cega, estática universal, letal, irrevogável, inegociável. Permaneça estoico e consciente absoluto diante do fogo e do silêncio que engole sem dó nem poeira os pequenos frágeis mundos, apagados, fúnebres, poeirentos e extintos, doentes, anônimos, extintos, perdidos, extintos do universo sem fim.